Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, ai, pra não chorar, mas tá bom, eu entrei aqui, tá galera, pra gravar o vídeo mostrando o layout da minha base. Mostrar que é um layout seguro. E realmente, ó, o que aconteceu, um sobrevivente já tocou sua base e não levou nada. Então confirmamos que o layout tá seguro, tá galera. Porém, eu esqueci de deixar itens aqui, tá? Como a minha base, ela já tá, já te colocar no outro, que ela tá segura, né? É, eu tenho que deixar itens aqui fora, na caminhonete, pra eles poderem levar, tá, galera? Eu esqueci, cara, não deixei nada aqui pra eles levarem, tá? Então, este vídeo aqui, galera, eu vou trazer, eu vou evoluir a minha base, tá? Vou evoluir a minha base, vou ver como que eu vou colocar cada uma dessas coisas. Eu quero deixar esse vídeo aqui pra vocês verem como que eu estou fazendo invasão de vingança todos os dias, tá, galera? Tem invasão de vingança. É. Agora não vai ter invasão de vingança porque eu não deixei nada. O que eu vou tentar fazer aqui, galera? Vou ficar. Vou colar pasta e vou tentar ir na floresta. Vou fazer aquele esquema lá pra ver se eles quebram outro lugar, né? Que tem um baú aqui, ó. Se eles quebrarem esse baú, eles conseguem levar alguma coisa. Deixei aqui. Tá vendo, galera? Então, este é o layout aqui da minha base. Pode ver aqui, tinha uma parede de level 2. Eles quebraram essa parede de level 2. E quebraram as outras paredes aqui de level 1, tá? Geralmente, eles quebram até menos. Às vezes, pode quebrar um pouquinho mais, tá? Esse layout aqui, galera, eu tô trazendo aqui pra vocês. Porque pode ver, ó. Tá tudo no level 2. Tudo no level 2. Certo? A parte de fora eu coloquei tudo level 2, algumas eu já passei pro level 3, o piso tá tudo level 3, tá? Beleza? E coloquei esses quadradinhos aqui, ó, tá? Porque o negócio é o seguinte, quando eles entrar na base, galera, eles vão quebrar a parede de level 2, tá? Eles vão dar preferência pra parede level 2, né, velho? C4, nem precisa, mano, pra falar a verdade. Eu acho que eu nem vou evoluir essas paredes pro level 3, tá, galera? Porque tá melhor assim do que quando eu evoluía na minha conta principal, eles quebravam um monte de parede, mano, com C4. Era 5, 6 paredes. Aqui os caras quebram uma parede só e para. Eu acho que eu não vou evoluir minha base pro level 3 não, galera, sendo bem sincero, tá? É, vou ver que eu vou, só se for questão assim de... Olha, mano, muito show, tá? E outro esquema aqui que eu quero mostrar pra vocês, antes deixa eu mostrar aqui o layout todo, tá? Parte de cima, coloquei a garagem aqui pra tampar, eles não quebram a parte da garagem aqui, porém os zumbis eles ignoram a garagem. Se a zumbizada vir, por exemplo, por aqui, ó, ela vai passar por dentro da garagem aqui e vai destruir essas paredes. Incrível, né? Como é que é o sistema do jogo. E uma outra coisa aqui que eu quero falar pra vocês sobre essas árvores, né? Eu tenho certeza que alguém já tá se perguntando, mas por que essas árvores aí, Dark? Os invasores, eles não quebram as paredes aqui que estão com essas árvores, tá? Então, eu circulei a base toda aqui, que nem eu falei que eu ia fazer. Ainda falta algumas, né? Falta aqui, vou ver se eu quebro essa porta aqui, o que eu faço. Sendo que dá pra gente passar, tá? Então, vou deixar aqui normal, vou colocar mais uma. Aqui também não se julga necessário, né? Pois não tem como eles quebrarem aqui, ou vai ser aqui ou aqui. Mas eu vou colocar uma aqui só pra decoração, beleza? Tem uma que tá crescendo, coloquei aqui. Aqui eu não sei o que é que eu vou fazer, se eu vou circular aqui de árvore, tá? Tô pensando ainda, mas seria uma boa tática, beleza? Mas aí eu teria que liberar o espaço, colocar isso pra outro lugar. Aí a questão de eu organizar a base. O intuito do vídeo aqui é mostrar como que ela tá hoje, tá? Como que eu tô fazendo invasão desde o início, não sofri nenhuma perca de itens, tá? Eles não levaram nada, literalmente, vocês viram, né, galera? Não levou nada, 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 certo? Outra coisa que eu quero mostrar pra vocês aqui é a organização de baús, tá? É, esse aqui é meu baú que eu deixo aqui pano grosso, deixo o couro, né, essas outras coisas, deixo tudo aqui nessa parte, deixo até aqui que eu tava na live de ontem, provavelmente alguns baús meus devem estar bagunçados. Este baú eu deixei com cola e fita azul. Aqui é só madeira, tá, galera? Coloca aqui madeira, tábua de carvalho, algumas outras coisas que sobram eu coloco por aqui, tá? Deixa um baú aqui. E esse daqui eu deixei só com pedra, tá, galera? Só com pedra. Depois eu vou evoluir ele um pouquinho mais. Aqui só tá com bauxita, plástico. O que não sobrou eu coloquei aqui, tá? De fita azul. Eu vou achar um outro caminho. Aqui tá com aço, prego, algumas pedras que não droparam carvão, algumas pedras que não droparam... Opa, ó, já encheu aqui, ó, já encheu. Né? Algumas pedras que não cobram no outro baú, coloco aqui. Opa, tá, isso aqui será que cabe? Não tem problema não, daqui a pouco a gente... Eu vou evoluir esses baús aqui também, tá, galera? Aqui, ó, é o baú só de tábuas. Vou colocar essas coisas aqui, perfeito.
Aqui eu coloco, tipo, engrenagem, essas coisinhas assim, né? Tipo, pra evoluir a moto. Aqui mais pedras, tá? Aqui mais pedras, só de pedras. E aqui a nossa bancada, que eu deixo os itens tudo aqui, tá? Pra ver como é que tá. Eu só tô evoluindo o que é necessário de chão, na hora que eu preciso, pra não gastar material à toa. Aqui é um baú aleatório de roupas, tá? Aqui tem mais uma bancada, perfeito. Esses aqui, galera, vou mostrar esses baús aqui de fora. Aqui é baús, tipo, nada a ver, mano, que não tem coisas importantes, tá vendo, ó? Aqui também. Opa, esse aqui eu voltei da invasão, galera, e joguei tudo pra cá, tá? Eu fui fazer invasão, acho que foi na live de ontem. Eu cheguei já depositando daqui. Aqui eu deixo essas coisas aqui de farm, tá? Na hora que a gente sair. Aqui é o baú, o famoso baú da bagunça, né? Que todo mundo tem. Realmente, esse tá fazendo jus ao nome, tá? Bem bagunçado, tá ok? Certo? Aqui, galera, eu vou organizar esse esquema aqui de baús. Aqui é onde eu faço a minha armadilha. Já vou explicar um pouquinho mais sobre isso, tá? Aqui tem mais baúzinhos aqui, ó, com armas velhas, coisas assim que eu tô fazendo modificação. Aqui é onde tá o meu ATV, tá? Deixei certinho no cômodo aqui. Aqui tá o banho ácido, né? Aqui também tá a bancada de armeiro. Aqui mais uns baús com água. Vou tomar uma aguinha aqui. Garrafas vazias, coisas que a gente não utiliza muito, deixo aqui, certo? E aqui a parte dos cachorros, olha aí a parte dos cachorros, deixei bem aqui organizadinho, bacana, certo? Vamos entrar aqui. E aqui, galera, tá o meu baú que eu coloco a comida, comida para cachorro, o diverso, álcool, peixe, aqui é tudo que eu tenho de comida, eu coloco, vou colocando aqui, tá? Aqui o baú de tintas, aí já encheu, caraca, deixa eu tirar. Essa tinta verde vou arranjar outro local, deixa a branca aqui que ela é um pouquinho mais rara, tá? Esse outro baú de roupas, IC4, tem, tá bem bagunçado. Eu tenho que ir lá no bunker também pegar algumas roupas que eu deixei lá. Outro baú de roupas, ok? Aqui, galera, eu deixo kits, deixo algumas coisas assim, tipo sensor de calor, certo? Gasolina, evoluir e coloco tudo aqui. Já tá quase enchendo esse baú também, tá? Daqui a pouco já vai estar cheio a tinta ali. Isso daqui, galera, é o outro baú aqui que eu gravo, que eu guardo as outras coisas. Filtro, né? Vidro, essas coisinhas assim, eu deixo tudo nesse baú aqui. Placa de aço e tudo mais. Né? Aqui eu já mostrei. Aqui é baú de armas, tá? Galera, coloca algumas armas aqui. Tá bagunçado, não liga, eu tenho que arrumar isso aqui, tá? Que eu cheguei da live de ontem e taquei tudo as coisas aqui, ó. Então, algumas coisas que eu já tenho que organizar nos baús de roupas. Aqui é só armas, tá? Aqui também provavelmente deve estar bagunçado. Só armas. Tem algumas coisinhas aleatórias aqui, tá? Que a gente precisa estar organizando. Opa, vem tudo pra cá. Pronto, aqui é só armas. Aqui também, galera, é só armas, no caso, brancas, tá? Pode ver que tá uma baguncinha aqui. Vou arrumar essas coisas ali. Tá, galera? Então, essa daí é a minha base do jeito que ela tá hoje. Esqueci desse daqui também, tá, galera? Que é rodas da TV e tudo mais. Ó, já tem até uns brotos ali pra colocar. Agora, vamos explicar um pouquinho aqui sobre a armadilha que eu fiz pros invasores. Só que eu esqueci, tá, galera? Eu entrei agora no game, era pra eu tentar. Eu pensei que não ia surgir invasão agora. Eu entrei justamente para colocar as coisas, organizar os baús aqui, gravar o vídeo para vocês, né? E colocar itens aqui para os invasores levar, mano. Agora eu vou deixar aqui essas coisas aqui para eles levarem, ó. Caramba, hein, velho? Perdi. Eu vou colar pasta, vou ficar tentando, tá? Deixa eu organizar esse aqui, deixa eu ver se tem madeira. Vamos pegar algumas tábuas ali. Eu vou. Opa, colocar aqui. Cadê? Acho que tem aqui, né? Ó, algumas toras. Olha aqui, ó. Perfeito. Vou colocar aqui. E este aqui é o que eu faço, tá, galera? Armadilha, só que você coloca itens, tá? Aqui dentro, senão, quando os invasores forem invadir, aí não vai levar nada e você não vai ganhar a sua invasão de vingança, beleza? Então eu deixo desse jeito assim, ó. Deixo desse jeito, tá? Primeiro eu também coloco as coisas aqui para eles poderem estar levando, né? Infelizmente eu esqueci. Aqui, caso algum zumbi bater, ele bater, fazer barulho, mais barulho, tá? E aqui tá os baúzinhos aqui. O que que ele vai fazer, galera? Quando ele chegar na sua base, ele vai ver tudo de level 2. Vai ver a base tudo. Os boots não é inteligente, não, tá? Mas é a lógica do jogo, né? Ele vai vir aqui, vai vir quebrar, por exemplo, a parede level 1. Aí ele vai quebra aqui, por exemplo. Pá, quebrou. Aí vai ver que tem nada. Vai quebra aqui, tá? Aí ele acha esse cômodo aqui. Digamos que ele viu por aqui, ó. Acha esse cômodo, vai quebrar esse baú. Se tiver alguma coisa, ele vai levar. Aí ele vai continuar quebrando aqui, tá? Esse local aqui vai ter três baús. Aqui já vai vir uma horda de zumbi, provavelmente, tá? Ou até duas, dependendo. Aí depois que ele viu que não tem. Primeiro ele vai vir no carro, né?
vai pegar as coisas que tem aqui, depois ele vem aqui, pega as coisas que tem aqui, e depois ele vai quebrar alguma parede aí de level 2 e vai tentar entrar na sua base, que foi o caso aqui, né? Ó, ele quebrou só essa parte aqui, ok? E agora eu vou fazer o seguinte, eu vou separar todo o material, né, que eu vou precisar aqui para poder estar evoluindo, vou ver um layout. O layout vai ser esse, tá, galera? Mas eu vou juntar todo o material aí, ver a quantidade de itens que vai ser necessário para eu poder estar evoluindo. E eu sendo bem sincero, galera, a minha experiência que eu tô tendo com as paredes deste jeito aqui, ela tá sendo muito boa, tá? Eu tô pensando seriamente em não evoluir essa base aqui pro level 3. Se eu for evoluir pro level 3, eu vou fazer esse aqui, ó. Vou evoluir essa parte de dentro aqui, tá, galera? Essa parte aqui, ó. Eu ia fazer o layout todo aqui de fora do level 3, mas eu tô achando... Comentem aí, tá, galera? Eu tô achando que é muito mais vantajoso. Foi até bom ter criado essa conta do zero aqui pra passar essa dica pra vocês desse jeito. Porque, ó, é pouco material, cara. Ele vai quebrar uma parede dessa daqui, ó. Ele quebrou uma parede. Isso daqui é 10 pedras, né, pra você poder tá evoluindo, deixa eu ver aqui, ó, é 10 pedras e 20... Cara, isso daqui, quando você conserta, você já recupera metade, mais ou menos, né, do que você perdeu. Cara, então vai ser muito bom. Aqui, tipo, 1, 2, 3, 5 toras ali de... Já era, cara. Você com um pack de madeira aqui, um pouquinho de nada, você já consegue recuperar e arrumar o que eles quebraram, tá? Eles não quebraram mais nada. O máximo que pode fazer é eles quebrarem aqui esse quadradinho, eles vão sair quebrando tudo isso daqui, você vai reparar. Um pack de madeira aí, você vai ali na mata de pedras, você já consegue. Agora, aqui você vai ter que ficar farmando carvalhos. Eu já tô, galera, eu já tô mais de 2 semanas fazendo invasão de vingança todos os dias. Eu só não vou fazer invasão de vingança hoje, se eu não conseguir pegar essa caveira, tá? Porque eu vou tentar fazer eles mudarem o item que eles quebrou, pra eles quebrarem essa parte aqui. A minha esperança é que eles quebrem aqui, tá? Mas vamos ver, vou colar a pasta aqui e vou fazer esse procedimento, tá, galera? Então, se você chegou no canal através desse vídeo aqui, já se inscreva, seja muito bem-vindo, marque também as notificações pra você não perder nenhuma novidade, tá? Qualquer dúvida que tiver aí, deixe nos comentários pra eu responder, tá? Pra lembrar que esse é o primeiro vídeo mostrando o layout aí da base. Se você quiser ver como que ela era antes, acompanha a série do zero aí. É extremamente importante que você acompanhe essa série do zero, pra falar a verdade, pra você pegar dicas básicas e avançadas. Mesmo que você já tenha uma conta evoluída no jogo, muitas das dicas aqui você não vê em nenhum local. E não tem vídeo, porque eu gravei nas lives e eu esqueço de fazer vídeo. E eu falo, ah, vou gravar depois, e não acabo não gravando, tá? Então, é isso, o layout aqui, comentem o que vocês acharam, fique livre se caso você quiser copiar este layout, mandar para um amigo seu aí, para poder estar defendendo aí a sua base, se livrando dessa horda de zumbi que é muito chata. E mais uma vez, lembrando também, a horda de zumbi, galera, ela, com a parede level 2, ela vai quebrar uma parede, tá? Eu já acrescentando aí, pois vai surgir essa dúvida no canal. Mas as paredes de level 2, a horda não derruba? A horda derruba, porém apenas uma parede, tá? E se você tiver a cabeça da bruxa, você pode fazer o procedimento, galera, de colocar uma tora só, tá? Ó. Eita, não durou 10 horas, você é doido? Você coloca uma tora só, que ela vai deixar a cabeça da bruxa rendendo, pegando fogo ali durante 40 minutos. E pra quem não sabe, essa cabeça da bruxa, ela tira a horda do seu pé, tá? Por exemplo, tem 40 minutos aqui, a horda, ela vai atacar a sua base daqui a 30 minutos. Você ativa ela e ela vai espantar os zumbis, eles não vão quebrar parede alguma, beleza? Então, tamo junto, deixa o likezão aí pra fortalecer, um grande abraço e fui!